Olá, estamos começando mais um programa, O Poder Musical, aqui pela TV Barueri. E hoje é um especial de Natal. Essa data é uma data que nos faz refletir muito de tudo aquilo que nos aconteceu durante o ano. É um momento em que a gente sente tanta vontade de estar perto de quem a gente ama, momento de união, de confraternização, de gratidão. E eu estou aqui muito feliz, porque eu estou realizando um sonho. Vocês já sabem, né? Quem me acompanha já sabe que eu tenho um propósito muito grande, que é justamente de levar, de esparramar as sementes da música e mostrar às pessoas quanto a música é importante em suas vidas. E eu sou muito grata a Deus, porque Ele sempre me proporciona coisas maravilhosas. Eu sou muito grata a todos aqueles que me acompanham, que me ajudam nessa minha jornada, porque acreditam no meu trabalho. Eu sou extremamente grata à minha família, à minha mãe querida, que sempre está aqui me ajudando e que me ama incondicionalmente, com as minhas qualidades, os meus defeitos. Eu sou grata à parceria dessa banda incrível, a banda Vivace, que nos acompanhou ao longo desses quase 26 programas. Esse é o 25º programa. E abrilhantou aqui, através da sua música. Né, gente? Meu coração é gratidão pura por tanta dedicação de vocês, né? E pelo brilho que vocês trazem aqui. Porque eu sei que também o coração de vocês ama a música. E como eu falei, são 26 programas no total. Ainda tem mais um programa da semana que vem, que é o especial de Ano Novo. E eu buscando em todos os programas que eu realizei aqui, né? Claro, com os convidados que eu sempre digo, que eu admiro, porque fazem um diferencial nesse mundo, porque também cultivam o amor pela música. Então, eu vou mostrar um pouquinho de tudo aquilo que aconteceu ao longo desse tempo. O programa estreou em julho, 8 de julho, né? E deu tudo certo. Todas as pessoas que eu planejei, que eu convidei, conseguiram estar presentes. Toda a equipe técnica que sempre me ajudou, que sempre me apoiou também, né? A minha gratidão profunda, né? Por vocês estarem aqui e por nós passarmos esses momentos, né? Juntos, partilhando. Então, queria chamar, antes de mais nada, algumas fotos, né, para a gente ver todos aqueles que estiveram aqui, todos aqueles que, com seu conhecimento e com seu amor, abrilhantaram também e fizeram com que esse programa pudesse se concretizar. Então, vamos lá, vamos lembrar um pouquinho, desde a nossa estreia, com a Valéria aqui, Valéria Forte, que deu o ar da presença, né? Eu queria chamar e agradecer mais uma vez a todos que puderam estar comigo nessa jornada. Vamos lá? Olá, sou Márcia Berti. E estamos estreando o programa O Poder Musical. E nada melhor do que estrear esse programa com uma música tão animada, né, gente? Com o grupo aqui Vivace Musical. Uma música animada que deixa a gente pra cima, com uma energia, ó, lá no alto, né? E eu gostaria de conversar com você, você aí, estudante de música, você aí que aprecia uma boa música, você que tem um sonho de estudar um instrumento,
Vocês sabem que a música fala direto ao coração, não é verdade? A música faz com que a gente mude o humor, nosso estado de humor. Quando a gente está triste e a gente ouve uma boa música, a gente melhora, melhora o astral. E esse programa, justamente, é para falar como a música é importante para o ser humano. Esse programa tem a proposta de ter um espaço para trazer pessoas que fazem a diferença quando o assunto é música. Então, aí, esse programa que vocês viram foi o programa de estreia, né? Nossa, eu estava com o coração a mil, né? Super emocionada, mas vocês não fazem ideia de quanta emoção naquele momento de estreia. E o meu propósito justamente é o quê? É ajudar a transformar vidas, gente. Transformar vidas através desta ferramenta tão poderosa. Por isso o nome, o poder musical. E agora eu vou chamar as fotos aqui para eu estar comentando de cada convidado que esteve aqui presente. Vamos lá. Bom, essa não poderia deixar de ser minha mãe querida, a minha amada, né, a que me dá força aí para continuar na trajetória, a que me estimula, né, a quem eu reverencio e a quem eu agradeço imensamente por estar nesta vida compartilhando e ser sua filha. Mãe, beijo, minha mãe querida. Eu amo você. Agora, uma outra mulher muito importante na minha vida também, né? Minha filhota, a Maísa. A Maísa, que é uma menina muito musical, a Maísa que tem, ela tem uma energia lá em cima. Ela um dia me falou: mãe, eu me sinto tão livre quando eu canto, eu me sinto voando, é o que me faz tão bem. E ela começou desde pequenininha na música, e hoje canta e toca. Eu amo você, minha filha. Meu filhinho não pôde vir, é meu marido, mas olha, um beijo para vocês também. A Maísa está representando vocês aqui. E que mais? Quem mais está aí? Poxa, o Guilherme, Guilherme, um beijo, meu querido. Sucesso para você, o Guilherme que foi para Globo, né? Do Mato Grosso. Olha, um sucesso. Você é um menino de talento. Eu vi lá desde o primeiro dia que eu te conheci. Me ajudou muito, com tudo, com a organização aqui do cenário, enfim, né? Com o logo. É um grande menino e tem um futuro brilhante pela frente. Um beijo, meu querido. Não vou te esquecer jamais, viu? Beijo. Quem mais que está na foto aí? Neide. Neide. Neide é responsável de eu estar aqui, né? Aqui nesse programa hoje. Foi através da Neide que eu consegui conhecer esse canal aqui, né? Foi um programa que eu participei falando de música, falando da importância da música. E através dela eu consegui estar nesse programa realizando mais um dos meus sonhos, que é o programa e levando o que é importante, né, através da música na vida das pessoas. Neide, um beijo para você, minha querida. Beijo. Vamos lá. Bom, aí nós temos a Valéria, né? Valéria Forte, Valéria da Central de Apoio às Escolas de Música, que faz um trabalho fantástico, ajudando muitas escolas do Brasil inteiro. Valéria, minha gratidão, viu, para você. Um beijo, minha querida. Você faz a diferença, viu? Olha, beijo especial aí, um beijo muito grande para você. E a banda também, Vivati, né? Tinha uns outros integrantes. Aí beijo para todos vocês aí que fizeram parte, que abrilhantaram esse momento de estreia. Vamos lá, quem mais está aí? Puxa! A família do Fábio Atorino, né? Olha, que graça, gente. Essas meninas, né, dedicadas à música, inspiradas pelo pai. Que história linda. História que emocionou muita gente. O Fábio é um pai guerreiro, é um pai talentoso, né? E as meninas também puxaram. E o Pichu Flores também, que esteve aqui nesse programa. Agradeço aí. Beijão para vocês, queridos. Quem mais está aí? Olha, aqui nós temos o maestro Tiago Tavares, né? E o quarteto, com os músicos queridos também. Tiago, meu querido, um beijo para você. Você, olha, esse menino também, eu não sei nem o que falar, porque é tanta emoção, porque ele foi um dos meus alunos quando criança, né? E eu vi essa trajetória tão linda desse menino, com tanto talento. Um beijo especial para você, viu? Beijo para você, meu querido. E todos os integrantes também. Bom, agora, eu tenho um vídeo que eu vou mostrar para vocês. Por quê?
O programa, né? A minha ideia, quando eu concebi esse programa, eu queria mostrar um pouco de cada coisa. Eu queria trazer artistas, eu queria trazer professores de música, queria trazer terapeutas do som, musicoterapeutas, enfim. Mostrar que a música não é só uma arte, né? Ela não é só entretenimento. A música é muito mais do que isso. A música, ela é cura. A música, ela nos ajuda, né, a equilibrar o nosso mental, o nosso emocional e o nosso físico. Então, nesse primeiro vídeo aí que eu vou chamar, vamos colocar o vídeo, eu vou comentando aí, equipe. Vamos lá. Aqui vocês viram a regência do nosso querido Thiago Tavares, né? E com um grupo, quarteto de cordas. Por que eu escolhi esse vídeo para representar aqui nesse primeiro bloco? Porque a música, ela une, né? A música, ela traz o respeito. Então, cada integrante tem que respeitar um ao outro, respeitar as diferenças. A música, ela sociabiliza. Então, tantas coisas importantes que a música pode nos dar, né? Então, eu falei, deixa eu representar esse primeiro vídeo, que não dá para colocar todos, né, gente? Afinal, quase 26 programas, não tem como eu colocar todos, né? Então, para vocês, né, que participaram, um beijo no coração. E muito sucesso a todos vocês. Vamos nos unir, né, para que juntos consigamos esparramar essas sementes da música. Porque eu acredito, sim. Eu acredito num futuro, num Brasil, num mundo, aliás, muito melhor do que esse que nós estamos vivendo. Nós vamos passar por dificuldades? Estamos passando por dificuldades? Sim. Mas a gente não tem que olhar as dificuldades. A gente tem que olhar as dificuldades para nos dar estímulos para continuar. Pegar as pedrinhas, como eu sempre falo, as pedrinhas que estão no nosso caminho e construir o nosso castelo. É acreditar no nosso potencial. A gente pode. A gente pode. Só que a gente tem que agir para isso. Para conseguir alcançar aquilo que a gente almeja, aquele sonho que está ali, às vezes, escondido, né? Então, acredita, gente. Eu estou falando por experiência própria. Eu estou falando por experiência própria. Eu estou na música há muito tempo, há muitos anos, né? Mas eu nunca, jamais desisti, porque a música me ensinou uma coisa: disciplina e persistência. Tá bom? Olha, eu acho que agora eu vou ter que chamar, né, o nosso bloco, o nosso comercial, e daqui a pouco a gente volta. E nesse segundo bloco, gente, aqui estão convidadas para lá de especiais. Vocês têm que ver, vocês têm que aguardar um pouquinho, porque daqui a pouco eu vou chamar, então, essas convidadas aí são muito importantes, tá bom? Vamos lá, comercial, então, Banda Vivace Musical, vamos lá! Jingle bell time.
Vision Total Vistoria Veicular, empresa de vistoria credenciada pelo Detran. Vistoria de transferência, vistoria garantida, vistoria cautelar e vistoria prévia. Visão Total Vistoria Veicular. 4382-1112. 4382-1112. Visão Total Vistoria Veicular. Avenida Itaqui, número 842, no Jardim Belval, próximo ao estádio do Arena Barueri. Visão Total Vistoria Veicular. Meus amigos, aqui no canal TV Barueri, primeiro quero agradecer a sua audiência e te fazer um convite para compartilhar, para curtir e para comentar aqui na nossa live. Nós temos muitos outros programas e eu fico muito feliz com a sua audiência. Obrigado! Com o programa O Poder Musical, aqui pela TV Barueri Live. E hoje nós estamos realizando um especial de Natal, né? Decoração toda bonita aí, representando essa data tão importante, né? Que às vezes o fato, o significado mesmo do Natal é esquecido. O nascimento de Cristo, o nascimento de Jesus, né? Da bondade, do amor incondicional que ele plantou aqui por toda a humanidade, do exemplo. É, a festividade é muito importante, né? Se reunir, fazer as trocas de presentes, celebrar o momento, mas acho que o principal é desenvolver o amor. O amor por todas as pessoas, né? A nossa família é o nosso núcleo, o primeiro núcleo que a gente tem um contato, onde a gente aprende a amar, onde a gente aprende a convivência. Mas que bom seria se a gente pudesse esparramar esse amor a todas as nossas pessoas, a todas as pessoas, né? E realmente enxergasse cada um como um irmão. É muita emoção, gente. Não é fácil, né? Estar aqui neste momento, lembrar de tudo aquilo que me aconteceu, né? E de tudo aquilo que eu já tive que superar. E me manter firme, me manter forte, através do exemplo que eu recebi da minha família. Eu queria, daqui a pouquinho eu vou chamar as convidadas especiais, mas antes disso, gente, eu queria
saber um pouquinho de vocês que representam o Vivace, né? Foram vários músicos que passaram por aqui, né? Mas vocês vieram várias vezes. Estão comigo, né? Compartilhando esses momentos tão bons, de tanta felicidade, de uma energia tão boa, né? E eu queria ouvir de vocês um pouquinho como que foi para vocês esse ano, como que é essa experiência de estar aqui, fazendo aquilo que vocês amam também, como eu, né? Uma palavra, numa frase, no que vier do coração de vocês, tá? Para o nosso público aí. Aline, querida. Boa noite a todos. Para mim é um prazer fazer parte desse programa, fazer parte da história desse programa, desde da primeira gravação. O quanto conhecimento esse programa traz. Eu fiquei encantada, e fico encantada a cada participação, porque é muito conhecimento, e todo mundo que eu tenho oportunidade de falar, eu falo, vocês precisam assistir, porque a música realmente tem muito poder. Eu sempre cantei, né, sempre estive envolvida com a música, mas saber o quanto poder a música tem, sabe, todos os programas que traz tanto conhecimento, foi de uma riqueza muito grande na minha vida, e eu sou muito grata. E esse ano, para mim, eu só tenho a agradecer, sabe, a superação, com muita fé, né, que nos fez chegar até aqui, mais um ano que nós podemos chegar, e graças a Deus, né, esse Natal, né, que simboliza isso, o renascimento, o renovo, o recomeço, fé e gratidão por tudo. Muito obrigada. Ai, minha linda, eu agradeço muito, viu, sua presença, essa voz maravilhosa, né, da Aline, essa voz encantadora, tá? E você, meu querido, todo chique, todo bonito, todo elegante, Ive. Olá, tudo bom, Márcia? Para mim é um prazer estar aqui no Poder Musical, esse programa incrível, cheio de conhecimento, cheio de coisas interessantes para a gente aprender. Eu mesmo, enquanto cantor, aprendi pra caramba em cada gravação que vem aqui. Então, muito obrigado por esse programa, obrigado por esse conhecimento que você dissemina aí. E é isso, gratidão. Gratidão também, né? Olha, essas vozes que combinam, né? Que se harmonizam tão bem, né? Gratidão, viu, meu querido? Thalita, minha linda. Hoje eu quero ouvir sua voz. Chegou o dia. Chegou o dia, finalmente, né, Thalita? Chegou. Me fala aí, Thalita, como foi para você esse ano? Estar aqui também, fazendo o que você ama, representando a banda Vivace. Boa noite, pessoal. Esse ano foi um ano, assim, com bastante desafios, né? E eu agradeço a você, a Márcia, a Dona Pilar, a sua família, né, pela oportunidade de estar aqui somando com vocês, né, no programa. Eu não tenho muita afinidade com o microfone, eu gosto mais de tocar. Ah, mas está falando muito bem. Mas chegou o dia, né? Claro. Mas é só gratidão esse ano. Que o ano que vem a gente possa trabalhar, né, muito. Se Deus quiser. Com Deus certeza quiser. Eu quero essa parceria aí em 2024. Com Sim. certeza, né? Amém, amém. Muito obrigada, viu, amém. Thalita? Nada, eu que agradeço. E o Wagner? Ô, Wagner, me fala um pouquinho aí do que, como foi esse ano para você, estar aqui no programa. Me conta um pouquinho. Primeiramente, boa noite a todos. Esse ano, para mim, foi um ano, como a Thalita falou, foi um ano de aprendizado também, né? Até porque, quando eu comecei a trabalhar com música, né? Aliás, quando eu comecei a me envolver com música, né? Nunca tive muito apoio, né? Então, para mim, isso aqui é tá trabalhando com música, né? Tem sido um troféu, né? E sou muito grato também a você, né? A sua família, a Marta, né? Por estar participando disso tudo, né, com vocês, né? E Sim. por estar cedendo essa oportunidade para nós, né? Que bom. E que vamos bom. Que vamos. E que 2024 vocês estejam conosco. Com certeza. Com certeza, né? Com vamos. Certeza. Gente, minha gratidão aí, né? Banda Vivace, nossa parceira. Ah, vou passar o telefone, né, para contato. 99278-9522. Fala aí, Ivi. 11-99-278-9512. Isso aí, tá? Marta, um beijo para você também, viu? Bom, agora chegou o grande momento, né? O momento das minhas convidadas para lá de especiais, tá?
Essa data do 25, né, é uma data tão representativa, né, data de renascimento, de nascimento, de generosidade, de amor, tanta coisa, né, de reflexão. É uma data muito importante, de fato. E eu preciso chamar aqui uma pessoa, aliás, uma não, duas, né? Primeiro, uma pessoa que está comigo, esteve comigo, está comigo sempre, né? E sem ela, eu não estaria aqui, com certeza. Queria chamar aqui minha mamãe querida, minha mãe que chama Pilar, gente, Pilar. Olha, o nome dela tem tudo a ver com o que ela representa aí para mim, viu? E para as pessoas. Uma pessoa que tem seu amor no coração, tá? Então, eu agradeço a Deus por me dar a oportunidade de vir neste mundo através dela. Boa tarde. Boa noite. Faz tempo que eu não te vejo. Tudo agora. Bem, minha linda? Então... Olha lá. Olha, não tem muita prática. Põe o microfone aqui. Aqui, sabe? Ela pensa que não tem. Quando ela pega o microfone, ela não larga mais, me né? Aguarde, você me convidou, ela vai ouvir. Então, olha só. Eu não tinha Alô? Como, não. Tem aqui, som? Tá, tem som? Tem som. Tem eu não som? Tinha como não convidar minha mãe neste momento. Tô até bonitinha aí na televisão, viu? Tá linda, olha lá, aqui, aquela aqui, câmera ó. Ali, mãe. Ai, meu Deus. Tá vendo? Dois. Ela tá toda produzida, viu, gente? Cheia ó, de... mãe, senta aí que nós vamos conversar um pouquinho, tá? Certo. Senta qual aqui, controle? Ó. Pode ser aqui do meu ladinho aqui. Ah, meu e esse Deus. Microfone vai ficar para a próxima convidada. Vamos lá. E a próxima convidada, né, é uma mulher muito importante na minha vida, mas veio depois de mim, porque ela veio através de mim, né? Então, eu queria chamar aqui minha filhota, Maísa, minha linda. Entra aí, seja bem-vinda. Quanto tempo, né, Maísa? Tudo bem? Eu estou muito feliz aqui por ela conseguir, né? Ela estava trabalhando, mas conseguiu aqui vir a tempo de estar no programa, né? É uma mulher incrível, está se tornando uma mulher incrível, com tantas qualidades, né? Com tanta coisa boa, gente, com tanto talento. Filhota, senta aí que nós vamos conversar um pouquinho, tá? Senta um pouquinho aí. Bom, eu sei que trazer minha mãe aqui para falar na frente, ela está nos bastidores me ajudando, né? Ela é minha assistente, na realidade. Sem ela também, olha, não estaria aqui, com certeza, viu? Ela que me ajudou tanto na minha vida, com os meus filhos também, ajudando a cuidar dos meus filhos, né? Para eu poder trabalhar, tanto amor dedicado a toda a família, na realidade, né? E esse ano, né, mamãe, é um ano muito... Especial, né? Muito especial. Especial para mim. É, gratidão sempre a todos, ao aconchego aqui dessa TV, que nos recebe muito bem. E é muito... Eu não posso falar muito, senão eu vou começar a chorar. Vai porque começar ela já a me, chorar, né? Ela já me elogiou tanto que me emocionei demais, né? Então, eu olho aqui, eu olho ali. Aquela ali, é... É, eu tô começando agora, né? Então, tem que praticar. É aquela. Então, e aí, de dizer dessa minha filha, da família que eu tenho, graças a Deus, gratidão, principalmente, a Deus, por tudo. E a Márcia é do Natal, né? Nasceu então, mãezinha, que dia que eu nasci, mames? Ah, não sei. Muitos anos já. Mames. Natal, dia de Natal, de é madrugada. Verdade. De madrugada, não era de madrugada, era quase meia-noite. Mas conseguiu nascer no dia eu de Natal. Eu vim no dia de Natal, gente. Olha muita que... Muita emoção, né? Sempre. É uma filha... As filhas que eu tenho, graças a Deus, elas não me dão trabalho em nada. Sempre foram seres humanos maravilhosos, né? E agradecer também meus pais, que sempre foram a minha força, minhas árvores. É, meu pai partiu mais novo e minha mãe com 103 anos, que deixou muita coisa boa, maravilhosa na vida de todos nós, sempre cantando, nas alegrias e nas tristezas, sempre cantando. E eu aprendi todas as músicas espanholas. E não canto,
mas... Encanta. Não canta, mas encanta. Não, né? Mas, pode perguntar. Este ano realmente foi um ano muito desafiador, porque foi o ano que nós, infelizmente, nós perdemos nossa... Perdemos, não. Né? Ela partiu desta vida para uma outra vida. Né? E eu tenho certeza que onde ela estiver, ela está bem. Com certeza. E o programa veio bem nesse momento, nessa passagem aí, né? Onde eu perdi minha vozinha, nós perdemos, mas ela viveu bem, graças a Deus. Teve muitos anos aqui e dando tanto exemplo para a gente. E o programa foi um impulso para a gente prosseguir, para a gente não cair na tristeza, nas lágrimas e sentir a falta. A gente sempre sente falta, né? Mas a gente sabe que precisa continuar nessa estrada. A gente não pode parar. A gente tem que nos manter até em homenagem àqueles que se foram. Vozinha querida, onde você estiver, um grande beijo no seu coração. E eu sei que você está bem. É uma emoção, né, gente? Não é fácil, não. Não é fácil, não. E foi muito bom para minha mãe poder estar aqui comigo, poder me auxiliar, né? Isso renovou também o espírito dela, né? A mente dela, o coração, para ela poder prosseguir, para ela ter força para prosseguir. Porque não é fácil a gente perder quem a gente mais ama, né? Que é a nossa mãe. Mãe querida, um grande beijo, viu? Eu te amo, você sabe disso, né? Eu nem vou falar o que eu sinto, porque é muito grandioso. Muito grandioso. E a família... ela é a coisa mais importante que a gente possui. A família, os amigos. Então, a gente tem que agradecer a cada dia da nossa vida. Como eu brinco que eu tenho 95 anos, né? Mas depois eu desminto. Eu tenho 79, né? Por que que eu minto? Porque eu falo 95, a pessoa dá um sorriso lindo. E aí eu falo... Eu tenho 79. Aí a pessoa entristece. Está acabadinha. Imagina. Aí por isso que eu falo assim. Eu falo assim para ver alegria, porque eu gosto da alegria das pessoas, eu gosto de falar coisas boas, positivas, né? Mesmo que eu esteja triste, mas eu quero sempre alegrar, porque essa oportunidade, esse presente de agora, com essa idade, eu estar aqui num programa... com a minha filha, com esse aprendizado todo, quantas pessoas que eu conheço, quantos amigos aqui na emissora. Então, isso faz parte da vida da gente e a gente tem que ser muito grata. É verdade. Obrigado sempre por tudo e por todos. Por essa família que eu tenho maravilhosa, os netos que nossa, falta carregar no colo, de tanto que eles me amam. Tá bom? E família, né, não está resumida a só os laços sanguíneos, né, consanguíneos. A família é toda aquela pessoa que entra na nossa vida, né, e nos momentos de tristeza nos apoia e nos momentos de alegria celebram conosco. Esse é o verdadeiro significado de família para mim, né? Não está resumida a somente os nossos parentes. São pessoas especiais que entram nas nossas vidas para caminhar junto na nossa jornada. E aqui eu queria falar um pouquinho com a minha filhota, Maísa, minha linda, que está se tornando uma mulher incrível, com muitos valores, né? Com muito talento. Maísa, como está sendo aí para você? Como foi esse ano? Está sendo aqui... estar presente aqui nesse momento tão especial, um momento de que a gente comemora, né, o Natal, um especial de Natal. Boa noite, né? Primeiramente, queria agradecer pela oportunidade de estar aqui. Fui pega de surpresa, né? Mas estou aqui. Queria dizer que esse ano, apesar de tudo que a gente tem passado, né, como minha mãe comentou, como minha avó comentou, foi um ano bom para mim, foi um ano também, meu sentimento assim, é gratidão, muitas oportunidades na minha vida, muitas coisas boas, união de pessoas que vão entrando, outras que vão saindo, e é isso, né? É um ciclo. E foi um ano muito bom, assim, para mim o significado do Natal, né, o fim de ano é muito importante, eu gosto muito particularmente.
Então, assim, é como se passasse um filminho, né, na nossa cabeça, assim, das coisas que a gente vai vivendo, das coisas que a gente vai fazendo, de quanto a gente vai crescendo, né, a cada ano que passa. Então, foi muito especial, ainda está sendo muito especial para mim. Você está representando aqui, né, meu marido, seu pai e seu irmão, né, que não puderam estar presentes, né? Muito orgulho, gente. Então, a gente não pode se arrepender, né, do amor que a gente dá. Às vezes é um amor em excesso, mas é amor. Então, amem todos os seus filhos, amem os seus parentes, amem os seus amigos. Essa energia do amor, ela realmente contagia. Ela faz a nossa vibração aumentar. A gente fala de frequência, de vibração, ela faz a nossa vibração aumentar, né? Então, amem. Momentos de tristeza, amem, né? Agradeça por todos os momentos, os bons e os maus momentos. Todos eles fazem parte do nosso crescimento. E a gente veio aqui para evoluir. Esse é o significado, evoluir e ajudar aquele que precisa de nós. Bom, agora nesse bloco eu também quero mostrar mais algumas fotos, né? E lembrar um pouquinho dos nossos convidados que estiveram presentes aqui e que abrilhantaram o programa. Vamos lá? Vamos ver mais fotos aqui dos nossos convidados? Oh, meu Deus, a Cláudia, Cláudia querida, a Cláudia que realiza um trabalho comigo, né? Que é massagem e musicoterapia para bebês, tão talentosa também, um beijo, minha querida, tantos anos que conheço você, né? Que bom que você conseguiu estar presente aqui, um grande beijo, Claudinha, vamos lá. Puxa, a gente está com a banda aí também, né? Olha, nós estamos com o Hugo, o Dr. Hugo, a Neide, né? A Simone. Nossa, gente, um beijo para vocês também que estiveram aqui. Grande beijo, viu? Beijo especial para vocês. Vamos lá, quem mais que aparece nessas fotos? Vamos ver. Puxa, Lili Flor e Paulo Pichu, né? Estiveram aqui também, que realizam um trabalho fantástico com as crianças. Gente, quanta criatividade, quanta coisa boa que eles levam para as crianças, levam nas escolas, né? E ajudam a formar esse público, né? Esse público infantil, com coisas, com músicas de qualidade, tá? André, Fábio, que também estiveram presentes. Um beijo para vocês, meus queridos. Amei esse programa, amei. Puxa, linda, guitarrista Neila Brão, sucesso para você, minha querida. Ela que faz parte aí de um programa na TV Record, né? Ela é autora de Método também. Olha, um grande beijo. A sua história foi muito linda aqui, você compartilhou, tá? Beijo, minha querida. Quem mais? Puxa, aqui, ó, Marcelo Petralha e Inês Nigro. Esses dois realizam um trabalho fantástico também de terapia, né? Através da Mesa Lírio Sonoros. Ela que é musicoterapeuta. Nossa, gente, olha, fantástico esse trabalho. Agradeço também, são referências, viu? Agradeço por vocês terem vindo aqui, viu? Compartilhar o conhecimento de vocês. Quem mais? Ah, minhas queridas, olha, as alunas, né? Elissama, nossa, Elissama esteve aqui também nas adolescentes. A gente fez programa sobre adolescentes, né? A Gabi, a banda toda. Oh, esse dia a gente estava com a banda completa quase, né? Muita gente aqui, que bacana. E o Dr. Hugo também falando da importância, né? Neurociência, né? E adolescência. Muito bom esse programa. Foi lindo, lindo, lindo. Beijo, gente, para vocês. Quem mais? Vânia Cosmo. Nossa, a Vânia, ela tem uma força, essa mulher, uma força na voz, uma força. Ela exala essa força. E amei também estar com você aqui, né? Ela é compositora, né? E foi um programa lindo também. Um grande beijo, muito sucesso, viu? Cada vez mais. Essa família, gente, essa família, exemplo de superação. Quantos desafios, né? A família do Douglas Dalton. Gente, esse programa, eu me emocionei. Eu chorei, de fato. Eu chorei porque muita emoção. A superação, né? E quanta união através da música. Quanto amor envolvido. Um grande beijo, viu, gente? Um grande beijo para vocês. E essas pequenininhas, que lindas. Foi o Dia das Crianças. A gente fez um especial, né? Com elas, que bonitinhas, todas talentosas, disciplinadas, né?
vieram aqui, tocaram, cantaram. Os papais também, mamães, vieram falar, né, sobre essa experiência. Olha, parabéns para vocês que colocaram os filhos, né, na música, porque a música ajuda no crescimento, né, emocional, ajuda, então, né, na formação do ser humano, né, gente? Então, parabéns a todos os papais, a todas as mamães, né, a todas as famílias que enxergam realmente a música como uma ferramenta, né, de crescimento humano. Então, parabéns a todos vocês. O que mais que a gente tem aí? Tem mais? Ah, nesse dia, olha só, nesse dia a gente recebeu o André Carneiro, né, a Simone Arruda, a banda estava aqui, estávamos com o violinista, né? O violinista, qual o nome? Eu não lembro o nome. Elias, querido. Muito lindo, né? Foi muito lindo esse momento. O André também, que foi aluno, né, do NAEM, do Núcleo de Arte e Espaço Musical. Aliás, agradeço também à escola Núcleo de Arte e Espaço Musical, a nossa patrocinadora, né? E o André, nossa, fez aula e cresceu muito. Agora está participando de vários corais, né? A Simone também, que é integrante do Vivate. Vozes lindas. Foi muito bom esse programa, viu? Quem mais? Gente, tanto... Ah, Felipe. Felipe Sucupira. Olha, eu conheci esse moço, esse conhecedor, né, do som, do sound healing, né? E ele, nossa, me ensinou tanto, gente. Foi um, olha, divisor de águas na minha vida. Quando eu conheci as tigelas, né, tigelas de cristal, me abriu muito os horizontes, né? Minha consciência ampliou. Então, olha, um grande beijo para você, Felipe. Muito olha, eu sou grata por você ter vindo aqui. Mostrar todo esse conhecimento que você tem, viu? Um grande beijo, meu querido. Que mais? Ah, esse dia foi o dia da que a Cláudia veio. Nós estávamos com a flautista também. A mamãe dela veio também. Uma querida, viu? Beijo aí. Nominho dela não estou lembrando. Vocês lembram? Não estou lembrando, mas, ó, minha querida, um beijo para você, viu? Que mais? Ah, nesse dia nós falamos sobre a terceira idade. Gente, esses alunos queridos, Moacir, Nair, Tereza, né? Nós falamos sobre a importância da música na terceira idade. Gente, vocês não fazem ideia. 90 anos, 80 anos, 70 anos de muito brilho no olhar, de muita coisa boa, sabe, através da música, de muita superação. Meus queridos, um beijo para vocês também, viu? E o neurocientista estava presente também. Nós fizemos 3 programas onde ele veio, né, do Dia das Crianças, com os adolescentes e com a terceira idade, falar de neurociência e importância em cada faixa etária, né? Olha, lindo, lindo. Beijo mesmo a todos. E eu queria chamar, então, mais um vídeo aí. Eu escolhi 2 vídeos para representar, né, esses programas que eu fiz. Um com a família do Douglas e o outro com a Vânia. Vamos ouvir um pouquinho, então? Vamos ver? Thank you.
né? Gente, quanta emoção. Agora esse bloco, eu vou ter que chamar os comerciais, né? Mas daqui a pouquinho a gente volta conversando um pouquinho mais com a minha mamãe, com a minha filhota aqui, né? E aí vamos ouvir mais Vivace, as músicas natalinas, né? Para celebrar esse momento tão especial. Meus amigos, aqui no canal TV Barueri, primeiro quero agradecer a sua audiência e te fazer um convite para compartilhar, para curtir e para comentar aqui na nossa live. Nós temos muitos outros programas e eu fico muito feliz com a sua audiência. Obrigado! Olá pessoal, eu sou a Silva Ferreira da TV Barueri.live e hoje sabe onde nós estamos? Estamos no Hortifruti Prêmio e vamos convidar você para conhecer essa loja maravilhosa, qualidade, estacionamento, promoção, tudo você encontra aqui no Hortifruti Prêmio. Mas vem para cá, olha só, nós temos aqui as maçãs, também temos aqui, olha, o diferencial de banana, melancia, olha só essas uvas maravilhosas. E sabe onde você encontra isso? No Hortifruti Prêmio, sem contar que é um lugar amplo, onde tem verduras e tudo mais. E aí, Silva, vai me deixar o endereço? Sim. O Hortifruti Prêmio fica na rua Avenida João Ventura do Santo, 2980, Osasco, Baronesa. Vem pra cá, Hortifruti Prêmio, o Hortifruti que veio fazer a diferença. TV Barueri.live. Fazendo pedido.
gente é capaz de espalhar alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia. Se a gente é capaz de espalhar alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia. Estamos de volta com o programa O Poder Musical, aqui pela TV Barueri Live. E hoje fazendo um especial de Natal, essa data tão importante, né? Onde a gente celebra a vida, celebra o nascimento, a renovação. Essa música que vocês cantaram já é uma mensagem linda, né? Do que a gente pode pensar a respeito aí do Natal. Eu separei aqui um texto para ler aqui. O Natal ele oferece uma oportunidade para reflexões profundas sobre valores como compaixão, generosidade e união familiar. É um momento para expressar gratidão, reconhecer a importância das relações afetivas e compartilhar alegria. Além disso, a temporada natalina nos convida a pensar sobre como podemos contribuir para um mundo mais compassivo e solidário. Ao olharmos além das festividades, é uma chance de renovar os nossos propósitos e cultivar um espírito de bondade e entendimento. É isso que eu desejo para cada um de vocês, né? Esse olhar novo, esse olhar de compaixão para o outro, né? É de troca de empatia, nutrir o verdadeiro amor. As festividades são importantes? São. Mas, acima de tudo, a gente tem que ver verdadeiramente e viver verdadeiramente esse espírito natalino, não é só no Natal, não. Todo tempo, todos os dias, para fazer a diferença na nossa vida e na vida de quem compartilha conosco essa experiência tão linda. É ver no olhar de uma criança, né, uma esperança, é observar a nossa natureza ao redor, é ver graça nas coisas, né? Se a gente começar a ter esse olhar de ver com mais cuidado, de ouvir com mais atenção as pessoas, a gente com certeza vai fazer a diferença na vida delas. E eu queria aqui, então, nós estamos infelizmente no último bloco, né? Tudo aqui foi preparado com muito carinho nessa decoração. E quando eu falo em decoração, eu não posso deixar de lembrar, né? Não posso deixar aqui de falar sobre duas pessoas muito importantes também na minha vida, que não estão presentes aqui no momento, né? Mas que são muito queridos, fazem parte da minha família. Não são parentes, mas são família, porque compartilharam e realmente são pessoas que me amam, que fizeram muita coisa por mim. Eu mando um grande beijo para você, Ademilde, querida. Um beijo, minha linda. Você sabe que eu te admiro muito, né? Ela é responsável aqui pelo nosso cenário, por essas poltronas lindas, esse olhar tão criativo que ela teve, né? E meu querido amigo também, o Renato. Renato, olha, você é amigo eterno para mim, viu? Vocês dois são amigos eternos. Eu quero que vocês saibam disso. Vocês estão no meu coração, tá bom? Um grande beijo. Eu sei que não foi possível vocês estarem aqui presentes, né? Mas um grande beijo para vocês. Pode contar sempre com a minha amizade, tá? Eu queria aqui, mais uma vez, agradecer minha mãe querida, minha força, meu pilar. O nome dela é Pilar, mas é o meu pilar de verdade. É o que me dá força para continuar, né? Eu quero que ela possa ter orgulho de mim durante a vida toda, porque ela me ensinou muito e me ensina cada dia, tá? Então, mãezinha, você sabe que eu te amo, né? Eu sei que você se emociona muito, foi muito emotiva, mas sem você nada disso seria possível, tá bom? Você pode dar uma palavrinha? Um beijo.
Você pode dar uma palavrinha aqui para o nosso público sobre os votos de Natal, de Feliz Natal? Eu, com muito amor no coração, espero que essa data do nascimento de Jesus possa ser o renascimento de cada um de nós. Que possamos doar para o próximo aquilo que Jesus nos dá a cada dia. Que possamos ser merecedores desse grande amor que Ele tem pela humanidade. Gratidão a todos e que possamos caminhar sempre no caminho de Jesus. Obrigado a todos pela amizade, por tudo. Os amigos também são pérolas de Deus. Gratidão, gratidão. E não posso deixar de mandar um beijo para minha Marta, para o meu querido genro Eduardo e para o meu querido lindo também, que é o meu neto Henrique também. E a todos que estiveram sendo estão junto de mim, me acarinhando, e me dando tanto apoio e tanto amor. Obrigada. Obrigada, Senhor, sempre. Tá vendo como ela fala, gente? Olha só, ela fala mesmo. E fala sempre com o coração, isso é o mais importante, né? Agora, antes de ouvir minha filhota também dando as votos de Feliz Natal, vamos chamar o último vídeo, não, vamos ver as últimas fotos, né? Que são os nossos convidados, os que estiveram aqui conosco. Isso, olha essa banda, gente, essa banda mistura fina. Olha, uma história linda, começou na pandemia, né? Que história linda. Olha, parabéns por essa história, parabéns pelo que vocês construíram, viu? Eu tenho certeza que vocês vão voltar mais vezes aqui. Um beijo para vocês, muito sucesso. A Eni Parejo, uma grande educadora, uma referência nacional. Quanta sabedoria essa mulher tem, viu? Beijo, Eni. Que bom que você esteve aqui compartilhando seu conhecimento. Um grande beijo para você. Poxa, aí nós temos a nossa Mônica Giardini, essa maestra tão linda, com tanto amor no coração. Que história linda também que ela compartilhou, né? Com tanta dedicação, com tanta vontade, com tanta garra. Que bom que você existe, Mônica. Você faz diferença na vida de muita gente, viu? Uma mulher guerreira, uma mulher que foi atrás do sonho, realizou, uma mulher realizadora com coração nobre. Tá? Um beijo, minha querida. E aos músicos também que estiveram aqui. Quem mais, gente? Poxa vida, esse menino aí talentoso, Pablo, né? Pablo, beijo para você, tá? Olha, você tem talento, já falei, hein? Continua firme aí, tá? Um beijo para você, Pablo. E aqui nós tivemos aqui nossos queridos também do Som de Cristal, né? Também um trabalho fantástico que eles realizam, é através das sonoridades cristalinas, o Luiz e a Rita Pontes. Lindos, lindo, lindo trabalho, meus queridos, tá? Um grande beijo para vocês e que bom que vocês estiveram aqui conosco, tá bom? Um beijo. Aqui nós temos o Rogério Scarton, um guitarrista, né? Esteve aqui conosco. Um grande beijo para você. Que bom também. Sua história é muito linda, viu? Parabéns e muito sucesso aí. E essas duas lindíssimas aí. Dudu, Sons Esféricos, que também realiza um trabalho com sound healing, né? Com sons de cristal, né? Das tigelas de cristal, com a harpa. Um trabalho fantástico de música experimental. Lindo, lindo, lindo. Parabéns pelo trabalho, viu? E muito sucesso. E aqui uma querida. Olha, nós temos aqui, ó, a banda, temos a Aline Minha Mames, né? A Andréia Freixeda. Gente, essa mulher, não dá para falar. Vocês têm que conhecer, ela tem um coração nobre também. Ela se dedica aos animais. E ela usa o som para ajudar esses nossos queridos irmãos, né? Animais com muitos problemas, né? E ela tem um coração, ela é só amor. Ela é só amor. Tá? Ela trabalha no Xambala, santuário, né? Gente, essa menina é uma pérola, ela é muito especial. Beijo, Andréia, beijo, viu? Beijo, beijo especial. Olha, infelizmente estamos chegando ao final, né?
Temos ainda um vídeo aí para passar. Passa esse vídeo aí que vamos mostrar o belo trabalho dos sons esféricos, né, das meninas que trabalham com as tigelas de cristal e com a harpa. Dá para passar mais um vídeo aí? E a gente vai encerrar, infelizmente, né, gente? Mas o programa vai se encerrar daqui a pouquinho. Vamos ver mais um vídeo para a gente encerrar. Sons também cristalinos com essa harpa maravilhosa, né? E assim a gente encerra o programa, só que eu quero ouvir aqui os desejos e os votos especiais da minha filhota, minha querida. E aí, Má, o que você tem a dizer para o nosso público? O que você deseja para a humanidade? É, para mim, Natal é tudo isso, né, que minha avó falou, é essa questão da renovação, né, do amor de Jesus que está na gente mesmo, está em cada pedacinho, está nos animais, está nos amigos, está na família, está em tudo, né, está em tudo. É, e dizer para mim, Natal é renovação, né, é gratidão por todo um ano que passou e renovação para o próximo, né, com novas coisas, novos desafios, novas amizades, renovar tudo que a gente já tem também, né, que está presente no nosso dia a dia. Então, só gratidão. Gratidão mesmo. Gente, banda, alguém quer falar alguma coisa aí do Natal? Desejar uns votos aí de Natal? Quem quer falar? O Ive? Vai lá, Ive. Ah, eu desejo que a gente tenha um ano, o ano que virá, né, muito bom e muito próspero e muito saudável para todos nós e com muitos conhecimentos, muita sabedoria. Que o poder musical tenha vida longa. Olha, e vai ter, viu, Ive? Vai ter vida longa, vai chegar para muita gente, né? Eu tenho certeza. E eu quero desejar para você que está aí nos acompanhando, para você também que tem um amor pela música, acredita nesse trabalho, né? Ajude a compartilhar, gente. Ajude a compartilhar. Tá? Eu quero muita gente sabendo desse programa. Muita gente. Eu tenho esse sonho. E esse sonho está se realizando, com certeza. Agradecendo mais uma vez a toda a equipe aqui que nos recebe tão bem, a equipe da TV Barueri Live, né? Uma TV que tem muito... assim, eu admiro muito o trabalho dos meninos, meninos talentosos, né? E vamos crescer juntos, muito. Tenho certeza, nós vamos crescer muito, né? A gente olha para o céu mirando as estrelas, sempre, né? E que as estrelas brilhem cada vez mais na sua vida, que o Natal seja iluminado. Aliás, que você tenha um ano de 2024 com muitas realizações, com muito sucesso, com muita fé, né? E, olha, mantenha sempre o seu coração aberto. Tente se renovar a cada dia. Não desista nunca, gente. Não desista. A cada queda, você tem que se levantar mais forte, tá? Você tem a fortaleza dentro de você. Não esqueça disso. Não olhe somente para o que o outro está fazendo. Verifique em você essa força. Tá? Limpe todas essas sombras que te atrapalham. E siga. Siga na sua estrada. Firme, forte. E com muita fé no que virá. Um grande beijo. A gente encerra aqui este programa tão especial. Né? Especial de Natal, com essa banda querida. Marta, um beijo, viu? Um beijo pra você. Thank you.
sempre.